Globo Natureza JAÚ. O desafio de encontrar em rio-mar de Reseflá no Jaú, maior peixe na bacia do Paraná, leva-nos para essa água de Ponto Rico. Nunca a profundidade do rio chega a mais de 20 metros. A se aproximar do fundo, os mergulhadores observar pontes fatores com estes peixes menores. São milhares e milhares. Finalmente consegue avistar o Jaú. Espera pode chegar a 130 quilos. Tanto quente embaixo de profundeza. Para evitar a extinção do Jaú do Rio Paraná. Globo Natureza, oferecimento Natura, Ecos Adilova, está aprofundando para a sua pele.